E se eu te dissesse que existe uma árvore que pode andar? Na floresta amazônica, a palmeira conhecida como árvore andarilha ficou famosa por essa história. A lenda diz que ela cria novas raízes em um lado e abandona as antigas, parecendo mudar de lugar aos poucos. Mas a maioria dos cientistas acredita que ela não anda de verdade. O que acontece é que suas raízes crescem para se adaptar melhor ao ambiente e buscar mais estabilidade. Mesmo assim, essa curiosidade continua intrigando pessoas do mundo inteiro. Você já tinha ouvido falar dessa árvore?